Olá, malta, sejam muito bem-vindos a mais um vlog. E sim, como vocês viram pelo título, hoje nós vamos estar aqui a falar seis jogos que a EA e a Codemasters estão a trabalhar. E obviamente que esta compra que a EA fez na altura, comprar a Codemasters, para mim foi uma compra inteligente por parte da EA, porque a Codemasters, a meu ver, é uma das produtoras que, a nível de jogos de carros, sem dúvida que é a melhor delas todas, estão a ver? A compra que a EA fez à Codemasters, acho que vai dar muitos frutos à própria EA. Então, pessoal, vamos falar dos jogos que estão a ser já produzidos e os que vão sair ainda este ano. Temos o novo Need for Speed, que os rumores apontam já para sair já em Natal de 2022. Agora, o que se passa aqui em relação ao Need for Speed, eu vou tentar ver se coloco aqui. A primeira teaser que saiu e que estava fotorrealística mesmo, aquele vídeo que se viu um Porsche, mas acho que era um Nissan. É esse novo Need for Speed, está a ser com o estúdio da Criterion, que é o do Need for Speed Hot Pursuit, e também juntamente com a Codemasters. Em relação ao Need for Speed, há rumores de mais dois Need for Speeds, um que vai ser para mobile e outro que poderá ser. Eu também não estou a perceber que tipo de Need for Speed é que vai ser, mas muitos estão a falar que poderá ser o Shift 3. E se vocês bem se lembram, a Slight Mad Studios, que também foi comprada na altura pela Codemaster, e isto faz parte tudo do mesmo bolo, porque nós vamos ter um Project Cars 4 também. Por isso é assim, destes três Need for Speeds, o primeiro que vos falei vai sair ainda, os rumores estipulam-se que vai sair ainda este ano, lá para o Natal 2022. Em relação ao Project Cars 4, manos, dizem também os rumores que eles vão voltar às origens. Pá, e ainda bem, porque assim, o Project Cars foi criado pelo Slight Mad Studios, que na altura foi financiado por pessoas e etc. Depois saiu o segundo, que também estava fixe, mas já jogando com o Gamepad já era mais difícil. E o terceiro, que juntou a Codemasters, epá, ficou uma simples cagada mesmo. Eu tenho, comprei-o, epá, mas chegou. E obviamente que eles foram bastante criticados, e por essa razão que o Project Cars 4 vai voltar às suas origens. Depois temos WRC, que vai sair já para o ano que vem. Eu já disse isso em várias situações. Esse é dos jogos que eu estou mais ansioso que saia. E fiquem já a saber que a Codemasters, a EA, eles têm a licença até 2027. Por isso, até 2027 tu vais ver WRCs da Codemasters. Manos, eu tive a oportunidade de jogar o WRC 10 não há muito tempo, já na Next Gen. Epá, eu não vou dizer que aquilo está mal, não vou dizer que não. É facto e é que o jogo tem vindo a melhorar ao longo dos tempos, mas. Pá, eu não. Acho que graficamente pode fazer muito melhor Next Gen, não é? E uma coisa é certa, o WRC vai utilizar Unreal 5, mano. Por isso, vocês estão a ver o potencial que o Unreal 5 tem, não é? E depois é assim, a Codemasters. Pá, nós temos jogos antigos, meu. Colin McRae, Dirt, Sea Connect. Pessoal, que estava uma delícia. 5 para o ano, preparem-se que vamos ter o WRC. E sem dúvida para mim, destes jogos todos que vos estou a apresentar, é o que eu tenho mais curiosidade e mais ansiedade por poder lhe pôr as mãos. E é um jogo que acho que já vai só sair para a Next Gen. Isso é perfeitamente normal. Depois temos o F1 22 e o F1 23. E vocês devem estar a dizer, mas espera aí, os gajos já estão a trabalhar no F1 23. Sim, parece que sim, que já estão a trabalhar no F1 23. O F1 22, os rumores também apontam que não vai trazer modo de história. Quando eu li isso, eu pensei, ok, modo de história, um estilo modo de história como o Alex Hunter do FIFA foi engraçado no início, mas aquilo depois entrou numa situação que era bastante estúpido e sinceramente não via muito futuro nisso.
mas pelo que parece, o F1 23, os rumores falam que vai continuar o modo história. Por isso, eu ainda não consegui perceber bem aqui qual é a jogada por parte deles, o que é que eles têm a fazer. Mas sim, e o F1 22 está praticamente a sair, como é óbvio. Acho que sai dia 1 de julho, por isso é desta lista. Vão haver três jogos que ainda vão sair este ano. Por último, FIFA 23, e a malta deve estar a dizer, mas espera aí, FIFA 23, então, mas eles não perderam a sílaba de FIFA. Sim, eles perderam a sílaba de FIFA, manos, mas é só para o ano. Eles ainda podem, este ano, o jogo vai ser ainda este ano, FIFA 23, eles ainda podem pôr a sílaba 23. No entanto, para o ano vai desaparecer essa sílaba. E eles também dizem que, por um lado, que não levaram com isso para a frente, por uma simples razão, o preço que eles estavam a pedir era um preço exagerado, e acreditem, não vai haver mais ninguém. Muitos estipularam, ah, a Konami se calhar ainda vai pegar, ou o FL ainda vai pegar nesse direito e mete FIFA. Duvido muito, porque estamos a falar de muito dinheiro, e eu também não entendi bem a intenção da parte da FIFA estar a pedir tanto dinheiro, porque pá, parecendo que não, eles tinham um contrato e ganhavam dinheiro com isso, não é? Deixaram. A EA para 2023, finais de 2023, que é quando vai ser o novo jogo de futebol, eles têm outras ideias, e usando a sílaba, que eles já pantearam essa sílaba, eles dizem que vão poder trazer coisas que antes não podiam trazer, porque eles estavam limitados também a trazer coisas, pá, tudo por causa de questões de contratos. Por isso, eles dizem que, por um lado, vai ser muito melhor para o player, vai ter mais conteúdo, e nós estamos aqui para esperar para ver se de facto vamos ter mais conteúdo ou não. E, manos, é isto que vos trago. São os seis jogos que a EA, Codemaster e Criterion estão a trabalhar. Três ainda vão sair este ano, os outros vão sair para o ano. E pronto. Ah, para terminar, muitos falam, ah, Grid, acho que esqueci-me do Grid. Mano, o Grid Legends, não há previsão ainda para estar a falar do Grid. Há previsão, sim, para estarmos a falar do novo Battlefield. Estipulou-se, eu acho que é em 2024 que eles tencionam fazer o novo Battlefield. Pá, eu espero que até lá eles consigam melhorar o Battlefield 2042. E que não caiam todos na mesma asneira. E que em 2024 que eles vão lançar o um novo Battlefield, não sei ainda se vai ser focado online, porque este Battlefield não tem modo história, inicialmente foi bastante criticado por não ter modo história, etc. Eu gosto de modo história, mas também tenho amigos meus que nunca jogaram modo história, simplesmente era online e bota abaixo. Mas pronto, há outros jogos, mas por exemplo o Grid, para já ainda não se fala nada. Aí o Grid Legend, eu gostava que eles. Pá, eu gostei do Grid, está bonito graficamente, mas eu gostava mais que eles fossem na onda do Race Driver, mas eu lembro-me dessa altura, meu. Eu acho que eles perderam muito, ok, eles mudaram para aqui, eu acho que eles perderam muito. Eles com o Project Cars 4 vão querer voltar às origens, e pá, porque é que eles não pensam em relação ao Grid voltar às origens? Toca Race Driver, mano. Isso sim era um jogão. Mas pronto. Espero que tenham gostado. Já sabes que é like cima do bolso, subscreve, partilha com os teus amigos e olha, e mete aí na caixa de comentários destes jogos que eu te estou a dizer qual é o que tu estás mais ansioso por ver, ok? Tchau, malta.